Desce daí, Felipe. Você não tá dormindo. Eu tô vendo que você não tá dormindo. Você tá com o olho aberto. Você não tá dormindo. Você tá com o olho aberto. Levanta. Levanta daí. Eu vou chamar seu pai. Vou chamar seu pai. O que você tá fazendo, Felipe? Tá dormindo? O que eu faço? O que eu faço com você? Tá roncando, Felipe. O que eu faço? O que eu faço? Quando a criança tira todas as roupas. Esse é da Lívia. Daqui, é da Lívia. Mas se compartilha esse vídeo, ficava mandando e deixa um like, compartilha esse vídeo. Deixa um like.